Agora aqui, vamos mergulhar na poesia, por favor. Depende do jeito que você fala com ele. Depende do jeito que você fala com Deus. Depende do jeito que você faz sua oração. Estremece o céu e Deus estende a sua mão. Quem sabe estás tão abatido, sem forças pra falar. Quem sabe o que e também nem por onde começar. Mas se você não se esquecer e fizer sua oração, a qualquer instante Deus pode mandar a solução. Existe um jeito de mover o coração de Deus. Existe um jeito de sentir de Deus a proteção. Coração quebrantado e sincero é o melhor jeito de estar bem seguro nas mãos de Deus. A oração traz resposta, frustrando o nosso inimigo. Se estás orando, aguarde. Depende do jeito que você fala com ele, se em detalhes ou se esconde com medo de falar. Do mesmo jeito ele vai ficar sabendo. Então o jeito é você abrir o coração. Sempre orando venceremos as forças do mal. A oração nos levará ao sobrenatural. Não desanime a cada dia, ore mais.